16 pedras. Nos anos da fundação da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, os santos foram perseguidos. De 1831 a 1839, graves mal-entendidos escalaram em violentos ataques contra os santos. A história a seguir é fictícia. Ainda que as provas de fé representadas nessa obra reflitam as experiências dos primeiros membros da Igreja. Missouri, Extremo Oeste, 1838. Aqui está. Obrigado. Excelente trabalho. Vá para casa agora. Obrigado, senhor. De nada. Elaine? Ei! Olá! Vim ver como estão. Ei, não estava saindo? Deixa que eu atendo a senhorita. Não tem problema. Arrumar o machado está um pouco demorado, mas amanhã estará pronto. Obrigada. Ah, eu já estava saindo. Está indo para casa? Quando o Thomas volta? Acredito que logo. É estranho que atrase. Achava que ele voltaria antes. Nunca sabemos o que acontecerá na missão. Tenho certeza que está bem. Deve estar falando muito e atrasando a todos. Ele gosta mesmo de falar. Especialmente do Evangelho. Meus pais já se cansaram de escutar. E como estão? Ontem recebi uma carta da minha mãe. Já fazia tempo. Ela está... Muito bem. Ela foi... educada. Mais do que eu esperava. Elaine... James! Thomas! Bem-vindo de volta! Que bom estar em casa. E como foi? Foi a voz do irmão Johnson, ou talvez sua convicção, mas muitos nos escutaram. Espero que vocês possam vir também. Seria maravilhoso. E essa nem foi a melhor parte. Encontramos um indígena. Estava viajando sozinho. Era da... Não lembro qual a tribo. Era perigoso? Não. Acampamos juntos um dia. Falou dos seus ancestrais. Conta a lenda que seus ancestrais vieram do leste. Eles cruzaram o mar em 8 barcos tartaruga. Tartaruga? Assim que chamavam, porque eram fortes e aguentavam as ondas e os perigos do mar. 8 barcos? 8, justo como no... Espera, em héteros... Jareditas. Uau. Será que são as mesmas pessoas? Para mim, são. Que bom que você voltou. Pois é. Trabalhar de ferreiro está muito chato. Thomas! Que felicidade! Quero ouvir tudo da Com viagem. Prazer. Você e Elaine devem jantar conosco hoje. Olá, Elaine. Olá, Mas irmã Thomas, Delphor. Vai tomar um banho antes. Você também, James. Às vezes ela esquece que é a minha mãe, não a sua. O irmão Mateus ficou doente? Ninguém pôde persuadi-lo. Ele só entrou na cidade para pregar. Na metade do sermão, começou a ficar pálido. Não! O espírito quer, mas a carne é fraca. James, venha me ajudar. Seu pai sempre me ajudava depois da janta. E espero que siga com a tradição. Eu vou, mãe. Constantemente. Sinto muito pela sua perda. 3 anos se passaram, mas... acho que o tempo não importa. Já que teremos toda a eternidade. Acha que ele gostaria daqui? Não. Pare! Ah! Não faça isso se não quiser levar um tiro. Fora! Saia, todos vocês! Rápido, rápido! Vem para cá! Devemos nos proteger! Por aqui! Vem! Vamos! Vamos por aqui!
E o dinheiro? Me mostra onde está, ou te matarei. Rápido, vamos! Não temos tempo! O que está fazendo? Se acalme, pense um pouco. Pare! A mataram! Eu sei. Uma mulher! Ela não era uma ameaça. Está errado. Todos nós sabemos. Tenho que fazer algo. Alguém aqui quer te ver. Irmão Joseph? Irmã Smith? James, lamento a sua perda. Vamos dar uma volta? Sinto muito pela sua mãe. Não merecia morrer assim. Com certeza não. Por que Deus permitiu isso? Fazemos nossas escolhas. Até o criminoso. Para bem e para o mal. Haverá justiça. Sim. Você estava se arrumando quando cheguei. Você irá sair? Vou sim. Vou encontrar quem fez isso. E o que fará quando o encontrar? Você tem certeza que o melhor é procurá-lo sozinho? Talvez deveria recorrer a ele. Para quê? A lei não nos protege. Você sabe melhor que todos. Então quer vingança? Não é vingança, é justiça. Pense bem. Não tenho o que perder. Claro que tem. Algo de valor eterno. Não se arrisque. Ficar parado é inútil. Confiar em Deus não é inútil. A justiça virá. Quero agora. Não depende de você. O que eu posso fazer, então? Se cure. Resista. Transforme esse ódio em algo melhor. Você faz isso quando tudo está contra você? Eu sempre penso que a obra de Deus não é em vão. Ele precisa de homens bons para ensinar seus filhos sobre Jesus Cristo. Tenha calma. Não está sozinha.
Você irá ao extremo oeste conosco? Nenhum lugar mais é seguro fora da cidade. Nunca é. Tudo vai melhorar. O medo que nos faz um alvo fácil. As pessoas não entendem. Não acreditam no que acreditamos e desistem. Como nossos pais. O que seria diferente se eles entendessem? Tem razão. James? Disse que falou com um índio sobre os ancestrais? Sim, mas... Sabe como encontrá-lo? Do que estão falando? Já sei o que farei. Esses tipos de ataques, como ontem, expulsando todos das cidades. Ninguém entende. Tem razão. É bom mastigar. Se eles acreditassem, tudo seria diferente. Não pode fazê-los acreditar. Eu sei. Mas e se mostrarmos uma prova de que o livro de Mormon é real? Em quem está pensando? O irmão Jared deu 16 pedras para Deus tocar. E quando as tocou, elas brilharam. James, não tenha certeza. Pense. Quase tudo que mostramos ao mundo terá alguém para dizer que é falso. Mas pedras brilhantes? Não tem como explicar isso sem o livro de Mormon. Tem coerência, mas... Thomas, que diferença teria feito para os seus pais? Elaine, e se mostrássemos a eles algo que não pode negar? Provando que não sairiam de casa por uma falsa fé. Como as encontramos? Já está pronto? A viagem será curta. Você não sabe. Posso fazer isso. Não deveria ir sozinho. Quem viria comigo? Nós vamos. Está com medo de que eu não possa me eu cuidar sozinho? Eu sei que pode. Quero ir mesmo assim. Eu também. Elaine, não sei se isso será seguro. Por isso que dois homens valentes irão me defender. Preciso ir. Está bem. Vou trazer umas coisas. Podemos descansar? Thomas, espere um pouco. Não estamos com pressa? Não forcemos os cavalos. Obrigada. Devemos encontrar o Kit amanhã. Se ainda estiver lá. Ele é confiável mesmo? Você não pode pensar... É só uma pergunta. Relaxem. Estaremos juntos. É um homem bom. Quero muito que o conheçam. Vamos. Isso não foi um descanso. Onde dormiremos hoje? Onde cair a noite. E é seguro? Claro que sim. Não se preocupe tanto. Não faz mal ser precavido. Está parecendo a mamãe. Não fale isso. Verdade. Bom, talvez não seja algo tão terrível. Olhem, o que temos aqui? Fica aqui atrás. Não vamos machucar. É, parece mesmo. Vocês não estão pensando em viajar sem pagar? Pagar? Somos só viajantes, como vocês. Ah, bom, se são tão nobres assim, não vão querer viajar sem pagar um imposto. Não tem imposto. Tem se nós dissermos que tem. Calma aí, garoto. Não é muito comum ver uma linda mulher. Por favor, nos deixe ir. É super urgente. Ah, urgente é? Por que não avisaram antes? Nós entendemos super bem. Pague o imposto e podem seguir viajando. Esses caminhos são livres. Como assim? Bom, nós que fazemos as regras. Quem vai contestar? Além disso... Acho que vocês querem pagar. Como assim? É nossa forma de ter certeza que o caminho será
Seguro. Ainda pareço com a mamãe? Sim. Mas dessa vez você tinha razão. Não chegaremos na cidade hoje. Mas também não podemos pagar um hotel ou comida. Mas agora. Quer dizer que somos pobres, sem cavalos e sem meu rifle? Ao menos não levaram todo o dinheiro. Não podemos nos arriscar expostos assim. Elaine, não tem outro jeito. Não se preocupe. Estaremos bem. Estaremos bem de novo. Deveríamos ter lutado. Não teríamos chance de ganhar deles. Somos apenas três e sem armas. Eu queria tentar. Você queria nos colocar em risco? Colocar Elaine? Melhor continuarmos, antes que o sol se ponha. Que azar tivemos. Como chegaremos tão longe a pé? Não pode desistir antes de começar. E se Deus não quer que encontremos as pedras? Por que não ia querer? Ajudará as pessoas. O caminho dos homens não é o caminho de Deus. Esta viagem mudou algo em seu coração? Não podemos nos desmotivar. Vamos comer. Acho que o acampamento está perto. É isso! Passamos por essas árvores bem fininhas. Até a clareira. Parece exatamente o mesmo lugar que passamos antes. Vamos. Está perto. Eu acho... É aqui! É a quarta vez que ele fala isso por hoje. Por aqui! Nossa sorte está mudando. Onde ele está? Estava indo para o oeste? Sim. Acho que ele já foi. Teríamos cruzado. Será que foi para o oeste? Vamos encontrá-lo. Tenho certeza. Precisamos... James! Acha poder caçar índio. Não! Espere! Espere, Kitty. Sou eu. Sou eu, Thomas. Lembra? Pastor? Sim! Sim, ele é meu amigo. Não vamos te machucar. Viemos em paz, em paz. Pensei que era o Maus. Vem, vem comigo. Por que aqui? Você me contou dos seus ancestrais e... queremos saber mais. Por quê? Quer entrar para a tribo? E você, quer entrar na nossa? E você? Oh. James. Me chamo James. Essa é a Elaine, minha irmã. Kitty. Muito prazer. Meus ancestrais. Disse algo sobre seus ancestrais cruzarem o mar? Sim. Em 8 barcos tartaruga? Sim. O que mais pode nos contar? Não lembro de tudo. Meus ancestrais vieram fugidos. Perigo. Cruzaram o oceano. Acharam novas terras. Seguras. E os barcos? Eles fizeram. Para cruzar as águas. Os barcos tartaruga,
Pode dar mais detalhes? Os barcos eram muito fortes. As ondas não destruíam. Meu povo veio a essa terra. É segura. Então, viajaram muito a pé. E eles foram crescendo. E sobre umas pedras? Pedras? Luzes. Pedra ou luz? Ambos. Estamos procurando por algo que talvez seus antepassados trouxeram pelo oceano. Pedras? Pedras que irradiam luz. Temos uma escritura que menciona 8 barcos tartaruga. E lá diz que antes de cruzarem o oceano, seu líder pegou 16 pedras e pediu a Deus que as tocasse, para terem luz nos barcos. Então o Senhor tocou cada pedra com sua mão, uma por uma, e brilharam, dando-lhes luz para a viagem. Não conheço essa história. Você tem a escritura? Pedra. Eu lembraria disso. Tem muitos tesouros perdidos. Sabe onde seus ancestrais foram? Eu já vi uma escritura. Quando eu era criança. Os líderes que tinham. Redondo. Chato. De metal. Guardados juntos com todas as histórias. Sabe onde está? Há muitos anos, fui com meu avô numa caverna. Mas não entrei. Apenas mãos limpas podem pegá-los. Se não, o grande mal vem. Eu vou arriscar. Isso é a escritura sagrada do meu povo. Eu não queria faltar com respeito, mas tenho que encontrar o que busco. Se eu conseguir, posso provar que a Igreja de Jesus ainda existe e deter criminosos e assassinos, como o da minha mãe. Espero. Seja digno. Herdei esse mapa. As rotas que usavam meus antepassados. O que significa? Caverna escondida. Um altar. A leste. Quão longe é? 3 dias. No rio. A sul. Árvores que parecem um trono. Altar. Muito perto. Tesouros escondidos. Não peguem nada, só a escritura. Entendem? E devolvam quando terminarem. Prometemos. Agora guarde. Está bem. Pode ficar com ele. Passamos a noite aqui. Podemos? Quero analisar o mapa. Ter certeza do caminho. Acho que é o rio que o Kit falou. Acha que ele já esteve lá? Não dentro. Ele mesmo disse. Mas por que não? Ele parece um bom homem. Você acha? Não falou quase nada? Ele me assusta. E se as pedras estiverem lá? Aí o Kit saberia sobre elas. Mas ele nunca foi lá dentro? Se estiverem, o que faremos? Como assim? Prometemos não levar mais nada além da escritura. Pensamos nisso se estiverem lá. Precisamos encontrar a caverna antes. Quanto caminharemos hoje? O máximo que pudermos. Já pensou na mamãe andando tanto assim? Nunca. A única vez que lembro da mamãe caminhando tanto... única... foi quando inauguraram uma fábrica de tecidos. E todas as mulheres da cidade falavam disso. Meu pai trabalhava em outra cidade e pegou a carroça. E minha mãe era... era péssima cavalgando. Verdade. Ela caminhou, ida e volta. Lembro como ela reclamava que as pernas doíam. Por dias. Pela fábrica valia a pena. Olá. Precisam de carona? Não queremos incomodar vocês. Não é nenhum incômodo.
Vamos todos para o mesmo caminho? Obrigado, mas estamos bem. Bom, vocês que sabem, tenham muito cuidado. Vocês também. Por que não aceitaram a carona? É muito difícil que um desconhecido ofereça ajuda nessa zona. Podem ser perigosos. Desde quando fogem de perigo? E com os cavalos, podemos ir mais rápido. Esperem! Obrigado. Não tem de quê. Subam. Me chamo Gordon. E ele é o Billy. Como estão? Sou o Thomas. Eles são James e minha irmã Elaine. Sentem-se. Segurem. Muito bem. Aqui vamos. O que sua mãe diria se te visse agora? Diria algo sobre seguir outra pessoa doida a algum lugar longe. Ela estaria orgulhosa da sua força. Força? Sim. Me disse que ela foi educada na carta. Quando fomos embora, ela ficou muito mal. E meu pai ficou super furioso. Nos chamava de ingratos. Mas o tempo cura tudo. Escutaram algo do livro de Mormon? Acho que não. Os rumores do Joseph e a igreja os assustaram. Por isso, Thomas pensou que seria melhor irmos. Lamento passar por essa situação. Mas estou feliz que está aqui. Viajam há muito tempo? Infelizmente, não. Roubaram nossos cavalos. Senão, já teríamos chegado. Sinto muito. Tem de tudo nesse mundo, não é? Uhum. Com certeza. Por que vão para o leste? Negócios. Temos que ganhar o pão, não é? O que fazem? Comércio. Compro e vendo produtos. Algo em particular? Ervas. Vendemos tudo em uma cidade que passamos. Vocês são do leste? Não. Sou de onde o caminho me leva. Mas e vocês? O que farão por lá? Vamos visitar uns parentes meus. É mesmo? Minha mãe morreu recentemente. Preciso informar sua família. Lamento sua perda. Estou preso. Pegue a mala. Está embaixo dele. Bom. Tentamos depois. Mas no primeiro descuido, vamos pegar esse mapa. Ei, Gordon. Ei, Gordon! E agora o que eu faço? Silêncio. Vai acordá-los. Thank you.
Ouviu algo? Não, estão dormindo. Por que temos que fugir? Não estão nos ajudando por acaso. Eles querem o mapa do Kit. Mas falta muito para chegarmos, não é? A carroça nos ajudou. E também vai ajudar o Gordon e o Billy. Precisamos nos afastar rápido deles. Vamos para o sul agora? Sim, encontrar a árvore. Como ele escreveu? Parecida com um trono? Quão longe estará? E será que reconheceremos? Vamos ver. Pode ser qualquer um. Olhem tudo com bastante cuidado, está bem? Como deve ser uma árvore que parece um trono? Acho que podemos sentar nela, não é? Acho que sim. Como aquela? Não é muito confortável. Mas eu gostei. Olhem, é meu reino! Agora parece um trono. O altar deve estar perto. Como é um altar? Como uma mesa de pedra. O que o Kit disse do altar mesmo? Que tinha uma caverna escondida nele. Uma caverna deve estar perto de rochas, não em uma clareira. Igual por ali? Exatamente. Dividam-se! Procurem algo parecido a um altar. Poderia ser este? Quão grande é um altar? Não sei. Sei tanto quanto você. Está vendo alguma coisa? Ainda não. Elaine, vai nos ajudar? Tenho que tirar uma pedra do sapato. Qualquer uma poderia ser um altar. Como saberemos qual é o correto? Não sei. Continue procurando. James? Thomas? Acho que encontrei algo. É o mesmo símbolo do mapa. É este? A caverna está perto? Que estranho. O quê? Parece que a água está entrando na rocha. É como se tivesse uma abertura. Me ajude a mover. Um, dois, três. É isso! Lanterna, por favor. Incrível. Uau, olhem tudo isso. É, mas tenham cuidado. Vamos procurar. Precisamos da escritura. O Kit disse que são como placas de metal. Procurem algo assim. Vamos ver. Placas. Onde estarão? Não vejo nada por aqui. Não vejo nada parecido com o que ele disse. Nem eu. O que disse sobre ser digno? Ele não se sentia digno. Algo assim. Ele disse que o mal viria se não tivesse as mãos limpas. O quê? Eu escutei. Mãos limpas. Thank you.
algo aqui. As placas de metal. Pode ser o livro de Mormon. Mesmo que seja de ouro. Ouro? Gosto dessa palavra. Obrigado por nos trazerem aqui. A próxima vez que falarem de algo valioso, falem baixo. Deviam estar na cidade. Nós seguiram até aqui? Não pensaram que perderíamos vocês, não é? O que posso dizer? Temos determinação e disposição para o trabalho. Por que vocês não vão para lá? Olhem todas essas coisas. Tem muita coisa. Esse deve ser o tesouro. Quanto vale isso? Nada, é sério. Ha, meu filho, eu não sou tonto. Achamos que havíamos perdido vocês, mas deixaram um belo rastro. Muito gentil. Ha, olha só isso. Peguem uns para mim. Claro que seria muito mais fácil se viéssemos na carroça e não caminhando. Não podemos deixar. Temos que ter cuidado. Ei! Hey, silêncio! Prometemos a Kid que cuidaríamos do tesouro. E você tem alguma ideia? Sorte a nossa que encontraram esse lugar. Temos passado fome. Isso vai ajudar. Você não é comerciante, né? Claro que sou. Isso não é seu. E nem seu. Nem sabe se são valiosos. Eu vou arriscar. Isso deve valer algo para trazê-los aqui. Ei, posso ver isso aí? Sei reconhecer algo valioso. Fique aí. E se eu quiser algo que você não quer? Só mostra que você é um estúpido. Eu não sou estúpido. O que vão fazer conosco quando terminarem? Teremos que voltar. Tem coisa demais. Fale por você. Eu vou levar tudo. A carroça está longe. Vou buscá-la. Você os vigia. Não. Você os vigia. Então mate eles. Ótimo. Não! Pra trás! Digam adeus. Espere! Podemos ajudar a carregar as coisas. Tem coisas demais. Deixe-nos ajudar. Por favor. Está bem. O que faremos? Rezar. E tem mais. Nós voltaremos. Ficaremos bem. Rápido. Carreguem algo. Ou decido que vocês são inúteis. Para que lado está a carroça? Está para lá, idiota. Rápido! E nem pensem em roubar. Elaine! Levante-a, rápido! Ei, não encoste nela! Billy! Tô indo! Vocês vão ver! Esperem aí! Dispara logo! Pare! Não se mova! Bom, o que está pensando em fazer com essa arma? Não tem coragem de atirar. James! Elaine! Vamos! Acha que estão nos seguindo? Não sei. Já nos seguiram antes. Não temos como saber. Deixamos eles vivos. Devíamos matá-los. O que quer dizer com isso? Kitty, os tesouros. Prometemos que cuidaríamos. Eu sei! Não podemos voltar. Ele vai entender. Precisamos continuar. Levante. Que é? Eles fugiram. Mas deixaram tudo. Não tudo. E daí?
Temos tudo isso. Fica para você. Eu quero aquelas placas. Dane-se! Que estúpido você é. Eles levaram as placas e deixaram tudo isso. Eles sabem que as placas valem mais que tudo isso. Carregue a carroça e iremos procurá-los. Entende algo? Não. Devemos achar o Kit. Ele entenderia. Já deve ter se mudado. Demoraria para encontrá-lo. Não tem problema se nos atrasamos. Precisamos de ajuda. O que adianta se não podemos ler as placas? Não tem sentido. Não é verdade. Talvez fizemos uma loucura. Vir atrás dessas relíquias antigas. As pedras podem nem existir mais. Cadê sua fé? Diminuindo. Não pode ser assim. Você nos falou para rezar. Eles queriam nos matar, então rezei como você disse. Você não? Fomos protegidos. Lutamos para fugir. Deus nos protegeu. Lutamos. Mas Deus nos deu força. Não percebe? Não dorme? Nem eu. Ele tinha razão. Normalmente tem. Se eu tivesse sua fé... Tem mais que isso. Ele realmente se entregou ao Evangelho. Eu decidi sair de casa porque acreditei nele assim. Não sei o que sabe, nem tenho sua convicção. Me pergunto se deixar nossos pais foi a melhor decisão. Cadê a minha fé? Pode crer que é mais forte do que pensa. Eu tive o exemplo dos meus pais para seguir. Mas ainda sou fraco. Mas você... teve coragem de abandonar a segurança do lar. Foi tudo, Thomas. Eu sempre corro para ele. Para prover comida. Para nos proteger. Para um testemunho. Meu Pai do Céu, que egoísta tenho sido. Vivi com a proteção da Tua mão, mas eu só o menosprezei. Te agradeço por nos salvar hoje. Agradeço por esse sábio evangelho que nos abençoa. Por favor, abençoe os que buscam a verdade. Me guie na busca das pedras que ajudarão os outros a ter fé. Abençoe minha mãe. Diga a ela que tenho saudades. E que sou muito grato a ela e seus ensinamentos. Eu
quero uma comida decente. Você só pensa em comida. Em casa nunca nos faltou comida. Ele comia tudo muito rápido. É que você cozinha muito bem. Ouviram isso? Ele só onde está? Livros. Cadê o dinheiro? É tudo que traz da Ei, igreja? Ei! Soltem-no! De pé! Devagar! Calma. James! James! Deixem-os ir! Saia daqui! Agora! Vamos! Senhor, pode nos ouvir? É um padre. A cidade está perto. Pode caminhar? Sim. Desculpe. Eu fiz algo para comer. Pode me dar água, por favor? Ainda está sangrando. Obrigado por me ajudar. Por que eles te atacaram? Não concordam comigo. Mas quem ataca um padre? Muitos. Te garanto. Não é a primeira vez que me atacam pela minha crença. E nem a última. Pensei que éramos os únicos. Os únicos? Muitas pessoas não concordam com nossa fé. Sempre haverá quem se opõe à luz de Jesus Cristo. Uma pena que mesmo nesse país, fundado por liberdade religiosa, vocês são estranhos. E por quê? Vocês se arriscaram para me salvar. Nenhum homem deve ser perseguido pelo que crê. Onde estão indo? Não sei bem. Um amigo nos falou sobre isso. Era dos seus antepassados, mas não podemos ler. Como esperam que eu os ajude? Com uma coisa que irá eliminar essas perseguições. Passei um tempo com uma tribo de índios do Nordeste. Tinha uma escrita bem parecida. E sabe como ler? Como seguidor do Senhor, eu leio o hebraico. Parece bastante com o hebraico. Ainda que tenha muitos símbolos, não só letras. Interessante. O quê? Sempre pensamos que os índios não sabiam nada de Cristo. Mas seus ancestrais... Sabe o que isso significa em hebraico? Jeová. Oceano. Ou água. Podem ser iguais. Acha mesmo que ele poderá ler? Espero que sim. Isso é triste. O que é triste? Os ancestrais da escritura, eles lutaram por suas vidas. Fala alguma coisa sobre pedras? Pedras? Ou o número 16, talvez? Ah, sim. Vieram com pedras. Bem leves. Achei que eu tinha me enganado. É sério? De acordo com o que eu estou entendendo, era um segredo. Algo que passavam para os filhos. 16 filhos de famílias escolhidas. Essas pessoas viajavam pelas terras, esta terra, e lutaram. Muitas vezes. E depois já não sei. Por que não? O resto só fala sobre parte das pessoas. Nos deram esse mapa. Indica por onde eles viajaram. Hum.
Interessante. Isso é água. Água oculta. Ou... um véu. Um véu de água ou... uma janela. Não, não existiam janelas. Talvez uma passagem através do véu. Passagem através do véu? Quer dizer... morte? Eu não sei. Está bem? Tenho dor. Você deve descansar. Mas o que aconteceu com essas pessoas? Alguns foram embora. Para fugir da guerra. James. Claro, descanse. Conversamos amanhã. Poderia só dizer qual símbolo é o da pedra luminosa? Esse aqui. Obrigado. Ouçam só. Em Éter. O número de filhos e filhas do irmão de Jared eram 22 almas. E o número dos filhos e filhas de Jared eram 12, tendo ele 4 filhos. Podem ser os 16 filhos juntos, como o padre disse. E eles herdaram as pedras. Não está impressionado? Temos mais uma prova que fala a respeito dos jareditas. Incrível. Não vejo o símbolo das pedras de novo. Ou talvez sim. É difícil com tantos símbolos. E o... que ele disse sobre as guerras? Os jareditas entraram em conflito entre eles e foram destruídos. A menos que alguns conseguiram escapar. Esperem. Olhem isso. Você que encontrou? E os outros símbolos? Não devia ter usado a cama. Precisa estar cômodo. Se sente melhor? Sim. Obrigado. Te faz parecer assustador. Verdade. Está bravo com Deus por deixar te machucarem? Não, e você? Eu tento não ficar. Acredita em Jesus Cristo? Ele sofreu mais do que todos nós. Quando eu sofro por seu nome, é como carregar sua cruz. Como se aliviasse a carga dele? Se eu tivesse com ele em Jerusalém, eu o teria acompanhado. Quando aqueles que não acreditam nele me machucam, sinto que ele me acompanha. Não estou bravo com Deus. Nunca. Trouxe uns pães. Muito gentil. Quero agradecer-lhes de novo. Eu estava rezando por ajuda. Nós também estávamos. Poderia... falar sobre algo que encontrei? Claro. Interessante. O quê? Esses símbolos. Uma serpente. Esta é a cabeça da serpente. Não. O olho. Onde está a joia? E aquele outro símbolo?
é o símbolo da luz. Da pedra luminosa. Mas onde está? Está atrás dessa pedra, né? Temos que encontrar. O que significa o olho? Não sei. O quê? No mapa e na chave, tem um símbolo em comum para a serpente. Como você desenharia uma cobra? Seria assim? Talvez me pareça tão estranho porque não é um símbolo. É um lugar. Já estive lá. Onde? Fica em Ohio. Cerca de 2 dias ao sul de Columbus. Viaja ao norte de Portsmouth, a oeste do limite dessas duas cidades. Perguntem quando chegarem. As pessoas conhecem. Como se chama? Morro da Serpente. Obrigado. Tem que ver isso. Cuidado com os Mormons. Propagandas desse tipo que promovem o ódio contra nós. Eu disse que não estariam aqui. Sim. Vai ver o que tem por ali. Vou checar o hotel. Não precisamos caçá-los. Temos as relíquias que roubamos da caverna. Shhh, cale a boca. Quer sua parte? Faça o que eu mandar. Tá bom. Disse que estamos perto. Que bom. Porque estou bem cansado. Nem lembro a última vez que comemos bem. Em que está pensando? Naquele jornal. No que dizem sobre nós. O que fizemos para eles nos odiarem? As pessoas temem o que não entendem. Talvez seja mais que isso. O extremo oeste não é muito civilizado. Me pergunto o que meu pai pensaria. Muitas cidades estão à beira do perigo. Parecem terras de ninguém, com criminosos demais. Como os ladrões. É tão diferente como vivemos. Não tem motivo para o que fizeram. Talvez nos espere um lugar melhor depois. Olhem. Incrível. Vamos. O padre mencionou um olho de serpente, não foi? Sim. Então estamos perto. Ele disse que estava no olho da serpente. Só tem terra. Onde está o olho? A joia. O quê? A joia está no meio do símbolo. Está bem no meio da cabeça da serpente. É... bem onde estamos parados. Mas não tem nada aqui. Ou não podemos ver. Enterrado. Só precisamos encontrar uma pá.
levará o dia todo. Ou mais, dependendo da profundidade. Devemos ser pacientes. Nunca tinha me pedido para ser paciente. Thomas, continue. E se não estamos cavando no lugar certo? Não, lembra do símbolo? Tem que estar por aqui. Deve haver outra maneira. Não reclamar pode ajudar muito. Eu tenho o direito de reclamar. Você que quis vir. Tive que vir. Não era seguro você viajar sozinho. Quem sabe o que teria feito? O quê? Teria ido bem. Teria tirado no Gordon? Ou nos que atacaram o padre? Se tivesse, seria justificável. Ei! Quando começará a racionalizar sobre o que faz? Será que é isso? É só uma pedra. Não deve ser nada. Toma. Obrigado. Thomas. Podemos tirar? Temos que cavar mais. Será? O que é esse furo? Talvez... Isso significa algo para vocês? Deixe-me ver. Vamos olhar no mapa. Esses furos parecem fabricados. Não é que está danificado. Posso usar? Aqui é a caverna. Esse outro furo cobre essa linha. O Morro da Serpente. E a medalha parece se alinhar. E no outro furo? Deve ser aqui. Talvez um lago. Não sei. Este é aquele de Jeová. E o símbolo de luz que o padre disse. E o da pedra também. As pedras de Jeová. Estamos indo bem. Precisamos conseguir ler os outros símbolos. O que é isso? Não importa. O que será que tinha aqui? O que for? É meu. É nossa, certo? Pesadelos? Sim. Fico sonhando com a minha mãe e... Quando eu e o Thomas nos juntamos aos Santos, sua mãe foi a primeira que conhecemos. Nos convidou para jantar. Eu não lembro disso. Eu não aceitei. Eu era tímida e insegura. Ela sempre foi muito gentil. Obrigado. É bom lembrar de como ela era boa. Quando meu pai morreu, eu temi por ela. Depois do que aconteceu com os Williams, que o irmão William perdeu a perna, ela ia lá todo dia. Fazia o que era necessário para estarem bem. Ajudou a passar pelos piores momentos. Ela era tão forte. Como você. Não tinha
pensado o que ela sentiria sobre tudo isso. Ela entenderia. Estaria muito orgulhosa. Bom dia. O que está fazendo? Estou só lendo o jornal. Eu cansei de buscar a resposta naquele mapa e quis descansar. Encontrou algo interessante? Nada confiável. Escuta essa daqui. Água tônica curadora. A cura de todas as dores. Da fonte da água viva. Espere. Você já viu que é o mesmo símbolo? Não, é uma coincidência. Onde fabricam isso? Faz quanto? Foi de manhã. Os alcançaremos. Bem-vindos! Eu os ofereço a cura para suas dores. Sim. Chegaram na hora. Por quê? Só sobraram algumas. Vejam. Esperávamos que nós pudéssemos ver a fonte. Não é necessário. Vem direto da fonte. Mas viajamos muito para ver essa fonte. Para quê? É uma longa história. Vieram roubar o meu tônico? Não, não é verdade. Acha que são os primeiros em tentar roubar o meu negócio? Senhor, não queremos roubá-lo. Não é nossa intenção. Só queremos ver a fonte. A resposta é não. Eu vivo disso e não vou permitir que me roubem. Você tem que acreditar. Já chega. Vão. Compraremos as tuas garrafas. James. São muito valiosas. É um desenho super interessante. E? Estava lá na fonte? Talvez sim, talvez não. Já fechamos o trato. Podem ir. É a fonte que buscamos. Claro que sim. Mas não sei por que gastou todo o nosso dinheiro. E se não disser onde está a fonte? Ficou sem tônico. Vai se abastecer do seu amado produto. Está pensando muito. Rápido. Quer falar para ele? Vamos.
sei que é aqui. Onde? Nesta fonte? James. James. Onde está? Espera, nós te ajudamos. Não, já estou molhado. Eu posso fazer isso. Não encontro. Deve estar aqui. James, talvez... Não, não. É aqui, deve aparecer. Deve ser aqui, mas onde? Não tem símbolos de Jeová por aqui. Não significa nada. Estava por toda parte. Fui um bobo por ficar buscando? Não. Nunca? Estamos cansados. Vamos descansar e acalmar nossas mentes. Olha só. Não encontraram nada. Cala a boca. Você me trouxe até aqui e o que roubamos da caverna é mais valioso. Chega! Idiota! Elaine! O que o padre falou da água mesmo? Isso é água, um véu de água, ou uma janela. É um véu de água! É a cachoeira! Será verdade? A janela! Acho que... tem algo aqui! Você encontrou? James? Encontramos! Olha essa pedra! Você conseguiu! Encontrou! O que encontrou? Espero que seja bom. Me entreguem o que acharam agora. Vá distraí-los. Não nos machuquem. Me dá. Não façam bobagens. Vamos, rápido. Corram! Esqueça-os, é nosso. O que é? Nada. Pegue-os. Voltem! Estão ali. Elaine, rápido. Thomas, vá com a Elaine. Por aqui. Aqui.
podemos deixá-lo. Ele te quer a salvo. Ele precisa de nós. Não podemos deixar que o machuquem. Onde está? Continue buscando. Não devem estar longe. Ah! Parem. Eu não faria isso. Me entregue. Isso não vale nada, é muito pequeno. Para mim, vale muito. O que é isso? Isso vai nos fazer milionários. Pode ser que não tenha nenhum valor. Eu não penso que seja assim. Mas a pedra não é especial pelo quanto pode valer. Ela foi tocada pelo dedo de Deus, por favor. É sagrada. Acredite. Para mim também é sagrado. Não me importa quem o tocou. Agora me pertence. Nos pertence. É nosso, verdade? É. Não se esqueceu de mim, né? Silêncio. Não mesmo. Somos sócios. Lembra, primeiro a gente tem que se livrar dele. Não me dê ordens. Vai me trair? Vai, fala. Ótimo. Ouvi o que você fez com os outros. Pega o que quer e depois atira neles. Ouviu mal. Você acha que é muito mais inteligente do que eu? Eu sei o que sou. Ah, é? Você é burro demais. Vai acabar estragando tudo. Ou siga bem o plano. Não confio em você. Não me importa. Você tinha que complicar tudo, não é mesmo? Boa tentativa, mas não vai adiantar nada. Não! Você quer ser o primeiro? Vai me trair! Está tudo bem? Estou bem. A pedra. Está... Sim. Está morto. James. Conseguimos. Se temos uma, onde estarão as outras? Eu não sei. Isso importa? Uma basta para provar o que está no livro de Mormon. Quanto falta para chegar em casa? A carruagem. Voltaremos com ela. São os tesouros. Para que temos que fazer uma fogueira? Não podemos colocá-la em risco. Foi muito difícil encontrá-la. Vou buscar mais lenha. Em Éter, os jareditas se negam a acreditar nas advertências de Deus. Não se arrependeram. Deveriam acreditar. Sabiam que tinham errado, mas não se importaram. Mesmo depois de derrotados. Eram muito orgulhosos. Orgulhosos? Acho que sim. Ou não tinham fé suficiente. O que quer dizer? A sua descoberta é excepcional.
Jesus Cristo tocou essa pedra e a iluminou. Passamos por muitos, muitos perigos. Por que continuo duvidando? Será que estou tão cega que não vejo o que Thomas faz? Se não tem fé, o que está fazendo aqui? Não queria estar sozinha. Por que estou tão perto de algo tão sagrado? Elaine... Eu não sou digna, e como serei se tenho dúvidas? Não acredita totalmente no Evangelho, mas vejo que se esforça muito, ajudando na viagem, lendo o livro de Mormon, e quando reza. Depende de você a vontade de acreditar. E essa esperança te faz mais forte. É mesmo? Elaine, um dia você vai saber. E não será hoje, nem amanhã, nem depois. Não desista. Continue assim. Deus te acompanhará. Em casa. Quero contar ao irmão Joseph. Irei visitá-lo. Temos que ser cuidadosos. Cuidem da carroça. Vigiem o tesouro. Em Éter, o irmão do Jared pediu a Deus que iluminasse seu caminho. Sim, tocou 16 pedras. E se eu te disser que encontramos uma? Pronta para comprovar que o livro de Mormon é real, é verdade. Mas eu acho que ninguém nunca deveria vê-la. Mas pense em tudo que já vivemos e a perseguição que você vem sofrendo. Sempre existirão pessoas que vão negar a verdade, apesar de todas as provas. Quando eu tinha as placas em minhas mãos, o tempo todo, eu queria mostrá-las para todo mundo. Eles acreditariam. Então, Deus não me permitiu. Só Ele sabe por quê. Então, os que souberam das placas só queriam saber do ouro delas. Não do seu valor verdadeiro. Por mais que queiramos que os outros acreditem, não os obrigaremos. Como podem não acreditar nisso? Não tem nenhuma outra explicação. As provas sem fé não valem de nada. A fé não se constrói do que vemos e tocamos. Ela se constrói do que não vemos e não podemos tocar. Existe pelo que está no seu coração. E o que leva na sua alma. Mas, por que a encontrei? Deus nos ajudou muito, Ele nos guiou. Muitas coisas não foram coincidência. Tenho certeza. Mas, talvez essa viagem te ajudou a crescer como pessoa. Mas, e tudo o que passamos? Você tem certeza? Não quer vê-la mesmo? Eu não preciso disso. E o que eu faço agora? Você saberá o que fazer. Então o profeta não quer mostrá-la? Não como prova. Então... Eu não sei. O que você acha? Se ele já falou, você irá desobedecê-lo? Chateada? Não. Bom, sim. Nosso esforço foi em vão. Não vejo dessa maneira. E como vamos ver, então? Sei que ele tem razão, mas ainda me sinto decepcionado. Para que encontramos essa pedra?
Não ajudamos ninguém. Ajudou a mim. Me pergunto o que meus pais fariam se vissem a pedra. Eu sei a resposta. Eles diriam que é algum truque do diabo. Não acreditariam porque já não tinham a fé antes. É tudo questão de fé. Foi necessária a fé do irmão de Jared para que Deus tocasse as pedras. E sua fé foi grande, James. Você a encontrou. Ontem à noite eu rezei. Como eu nunca tinha feito antes. E eu pedi que me confirmasse se o evangelho é real. Pode ser que a pedra não signifique nada para eles, mas... encontrar essa pedra restaurou a minha fé. Por menor que fosse. Eu sempre soube da sua grande fé. A viagem te ajudou. Como? Continuo me sentindo igual. Você mudou. A raiva que você tinha desapareceu. E no lugar dela veio a esperança. Sim. O futuro será melhor. Ei, James! Bom. Bom. Já era a hora. E agora? Bom. Vamos devolver a escritura. E o que o Gordon roubou da caverna. Mas e a pedra? O que faremos? Talvez em outra viagem encontremos a resposta.